Olá, meus queridos alunos e responsáveis. Vamos a mais uma videoaula e para isso eu vou chamar o Luquito. Oi, tia Cida. Oi, amiguinhos, tudo bem? Tudo, Luquito? Qual vai ser a aula de hoje, tia Cida? Hoje nós vamos fazer 2 livros. O livro de matemática, que são as páginas 23, 24 e 25. Repete comigo, Luquito. 23, 24 e 25. 23, 24 e 25. Muito bem. E o livro de Natureza e Sociedade, que são as páginas 18, 19 e 20. Repete comigo, Luquito. 18, 19 e 20. 18, 19 e 20. Muito bem, fazendo as páginas dos livros. Beijos, até a próxima. Tchau. Até a próxima estudando, hein, amiguinhos? Tchau. Beijo, tchau. Beijo, tchau, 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 tchau. tia